As práticas religiosas dependem muito da época, da cultura e das intenções que orientam as instituições. Na Idade Média, por exemplo, a Bíblia foi colocada no cativeiro, assim como todos aqueles que a procuravam, desafiando os poderes religiosos dominantes. Então veio a Reforma do século XVI, e desde então as religiões não param de mudar e de inovar. O comportamento liberal, secularizado, práticas que antes seriam consideradas profanas para uma igreja, música de entretenimento, concorrência de cultos e igrejas tomaram conta dos palcos religiosos. À medida que o tempo passa, essa deformação religiosa se torna mais intensa e irresponsável. O que não se imaginava era que a oração, a prática mais sagrada do cristianismo e de outras religiões do mundo, se tornasse um produto de mercado no cenário eclesiástico. Não faz muito tempo, as Assembleias de Deus fechavam as suas portas para realizar os seus cultos de oração, porque se tratava de algo muito diferente, intenso e até mesmo agressivo para quem passava em frente aos seus templos. A prática de orar falando em línguas estranhas, iniciada por William Seymour em Los Angeles, Califórnia, em 1906, espalhou-se pelo mundo causando estranheza, resistência e separação. Jamais se poderia imaginar que a oração, algo tão íntimo, tão pessoal, bem como tão sagrado, viesse a se tornar, em qualquer de suas formas, algo tão atrativo e tão popular. E mais do que isso, um instrumento de manipulação e ainda pior, um entretenimento, assumindo um papel de merchandising entre as igrejas. A Igreja Adventista do Sétimo Dia jamais deveria entrar neste espaço tênue entre a popularidade e o ridículo. Um dia desses, alguém me mandou um sermão que fazia parte de uma semana de oração. Fiquei perplexo como o pregador tratava a oração de forma tão casual e ensinava a orar a Deus como quem está falando a um ser humano comum. O que a Igreja Adventista pensa e ensina sobre a oração não é nenhum segredo, pois, como todas as nossas práticas religiosas, a oração também é exercida, ensinada e praticada de acordo com o que se encontra na Revelação. Vamos falar de oração como ensinada na Bíblia e praticada na Igreja Adventista do Sétimo Dia. Para começar, vamos ver como falaram com Deus os santos homens de Deus, reconhecidos e dignos de serem imitados. Vamos começar com Abraão. Como Abraão orou a Deus? Vamos ler em Gênesis 18, 23 a 25. E chegou-se Abraão, dizendo: Destruirás também o justo com o ímpio? Se porventura houver 50 justos na cidade, destruirás também? E não pouparás o lugar por causa dos 50 justos que estão dentro dela? Longe de ti que faças tal coisa, que mates o justo com o ímpio, que o justo seja como o ímpio, longe de ti, não faria justiça o juiz de toda a terra? E respondeu Abraão, dizendo: Eis que agora me atrevi a falar ao Senhor, ainda que sou pó e cinza. E disse mais: Ora, não se ire o Senhor se eu ainda falar, se porventura se acharem ali 30. E disse: Eis que agora me atrevi a falar ao Senhor, se porventura se acharem ali 20. E disse mais: Ora, não se ire o Senhor, que ainda só mais esta vez falo, se porventura se acharem ali 10. Observe que Abraão foi chamado de amigo de Deus, em Tiago 2, 23. Receber a visita de Deus. O próprio Deus puxou o assunto com Abraão. Mesmo assim, Abraão falou com Deus de forma respeitosa e temerosa. E Moisés? Como Moisés orou a Deus? Vamos ler em Números 14, 17 a 19. Agora, pois, rogo-te que a força do meu Senhor se engrandeça, como tens falado, dizendo: O Senhor é longânimo e grande misericórdia, que perdoa a iniquidade e a transgressão, que o culpado não tem por inocente e visita a iniquidade dos pais sobre os filhos até a terceira e quarta geração. Perdoa, pois, a iniquidade deste povo,
segundo a grandeza da tua misericórdia, e como também perdoaste a este povo desde a terra do Egito até aqui. Moisés era outro homem que tinha muita intimidade com Deus. Se fazia acompanhar de Deus em todas as suas tarefas diárias. Deus mesmo morava vizinho de Moisés. Apresentava-se diariamente para falar com Moisés. Falava com Moisés face a face, como em Êxodo 33:11. Mesmo assim, Moisés tratou Deus de forma exemplarmente respeitosa e humilde. E Josué? Como Josué orou a Deus? Vamos ler em Josué 7:7-9. E disse Josué: Ah, Senhor Deus, porque com efeito fizeste passar a este povo o Jordão para nos entregares nas mãos dos amorreus, para nos fazerem perecer, antes nos tivéssemos contentado em ficar além do Jordão. Ah, Senhor, que direi, pois Israel virou as costas diante dos inimigos. Ouvindo isto, os cananeus e todos os moradores da terra nos cercarão e desarraigarão o nosso nome da terra. E então, que farás ao teu grande nome? A própria vida de Josué não oferecia oportunidade a banalidades. Josué tinha um povo a levar para o outro lado do Jordão e em torno disso girava sua vida. Diante dessa missão, Josué orava a um Deus Todo-Poderoso, ao Senhor dos Exércitos, em cuja presença fazia tremer os inimigos e temer o povo. E Davi? Como Davi orou a Deus? Vamos ler em Salmos 17:1-6. Ouve, Senhor, a justiça. Atende ao meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, que não é feita com lábios enganosos. Saia a minha sentença de diante do teu rosto. Atendam os teus olhos à razão. Provaste o meu coração. Visitaste-me de noite, examinaste-me e nada achaste, propus que a minha boca não transgredirá. Quanto ao trato dos homens, pela palavra dos teus lábios, me guardei das veredas do destruidor. Dirijo os meus passos nos teus caminhos, para que as minhas pegadas não vacilem. Eu te invoquei, ó Deus, pois me queres ouvir. Inclina para mim os teus ouvidos e escuta as minhas palavras. Que oração linda, que solenidade, dá até vontade de orar. Observe, não há nada de lúdico nessas orações, não há nada de casual nessas orações, não há nada de informal nessas orações. Quando estes homens de Deus oravam, o céu parecia descer. Eles realmente falavam com Deus e a impressão que causavam era que Deus, mais que um amigo, mais que alguém real, pessoal e presente, era um Deus todo-poderoso e onipotente. Não encontramos estes homens falando a Deus como quem fala com um amigo na rua, para não falar em outros lugares piores. Na oração destes homens havia respeito, solenidade, santidade, inspiração. Quando não, havia dor, havia angústia, havia profundidade que impressionava o próprio Deus, como foi o caso da oração de Ezequias. E orou Ezequias perante o Senhor e disse: Ó Senhor Deus de Israel, que habitas entre os querubins, tu mesmo, só tu és Deus de todos os reinos da terra. Tu fizeste os céus e a terra. Inclina, Senhor, o teu ouvido e ouve. Abre, Senhor, os meus olhos e ouve. Segundo Reis 19:15-16. E qual foi a resposta de Deus? Ouvi a tua oração e vi as tuas lágrimas. Isaías 38:5. E a própria oração de Davi no Salmo 86:1-7. Inclina, Senhor, os teus ouvidos e ouve-me, porque estou necessitado e aflito. Guarda minha alma, pois sou santo. Ó Deus meu, salva o teu servo que em ti confia. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, pois a ti clamo todo o dia. Alegra a alma do teu servo, pois a ti, Senhor, levanto a minha alma. Pois tu, Senhor, és bom e pronto a perdoar e abundante em benignidade para todos os que te invocam. Dá ouvido, Senhor, à minha oração e atende à voz das minhas súplicas.
No dia da minha angústia, clamo a Ti, porquanto me respondes. Novamente quero chamar a atenção para a solenidade, para o respeito, para o cuidado que estes homens de Deus tinham para usar palavras reverentes, para demonstrar respeito e consciência de que estavam falando com um ente santo, o Deus Altíssimo, a quem anjos reverenciam e se prostram diante dele. E todos os anjos estavam ao redor do trono e dos anciãos e dos quatro animais e prostraram-se diante do trono sobre seus rostos e adoraram a Deus. Apocalipse 7, verso 11. E o que dizer da oração de Daniel, um dos três homens considerados mais santos pelo próprio Deus, segundo Ezequiel 14, 20? Daniel, pois, quando soube que a escritura estava assinada, entrou em sua casa, em cima, no seu quarto, onde havia janelas abertas do lado de Jerusalém, três vezes ao dia se punha de joelhos e orava e dava graças diante do seu Deus, como costumava fazer. Daniel 2:10. O que esse versículo nos ensina sobre Daniel? Ensina-nos que Daniel orava de verdade, que Daniel levava, sim, seus pedidos a Deus em oração e que, quando estava na presença de Deus, não se distraía com as nuvens que passavam ou com o vento que soprava. Ele emergia na presença de Deus porque ele tinha as janelas abertas para o céu. Ele tinha um lugar de oração especial. Ele tinha regularidade. Sua oração era verdadeira comunhão com o Eterno. Mas é no capítulo 9 que encontramos uma oração feita por Daniel que comove o próprio céu. Voltei o rosto ao Senhor Deus para o buscar com oração e súplicas, com jejum, pano de saco e cinza. Orei ao Senhor meu Deus, confessei e disse: Ah, Senhor Deus, grande e temível, que guardas a aliança e a misericórdia para com os que te amam e guardam os teus mandamentos. Daniel 9, 2 a 4. Se Daniel tivesse sido informal, casual, dispersivo em sua oração, dificilmente teria mudado a história de Israel e a política do mundo. Daniel orava para entender a palavra de Deus e estudava a palavra de Deus para orar. Quando compreendeu o que eram os 70 anos de cativeiro de que Jeremias tinha falado, começou imediatamente a orar. Com isso, ele mesmo foi profundamente afetado. A oração de Daniel revela seu coração. Daniel orou a um Deus onipotente, onisciente, onipresente, maravilhosamente amigo, mas assombrosamente grande. Diante deste Deus, ele suplicou, ele se humilhou, jejuou, confessou, perseverou até comover o céu e vencer o inferno. O fato de ser pessoal, presente, amigo, não torna Deus uma pessoa comum. Ele permanece sendo Deus assombrosamente grande. Reconheço que nem toda oração tem a mesma solenidade, a mesma circunspecção, a mesma liturgia. Há momentos que conversamos com Deus sobre circunstâncias, sobre acasos, sobre coisas leves, sobre a rotina da vida e mesmo do dia. Mas qualquer conversa com Deus é sempre útil, é sempre reparadora, recriadora, porque Deus não tem variação de humores. Não há um momento que vamos encontrar Deus mais descontraído, mais brincalhão ou mais mal-humorado. Deus não muda. Acredito em um Deus alegre, amigo, pessoal, mas sempre Deus. Sempre santo, sempre altíssimo, sempre digno de toda honra, glória e louvor. A este Deus, convido você que curve a sua cabeça para orarmos a Ele agora. Pai Celestial, nós somos seres humanos, feitos à Tua imagem e à Tua semelhança, mas as circunstâncias do mundo, o tempo, o pecado, têm contribuído para nós nos afastarmos de Ti,
para nós não termos vontade de orar a Ti e, inclusive, para nós não sabermos falar contigo. Mas agora, Pai, nós queremos Te pedir, como os discípulos pediram a Jesus, ensina-nos a orar. Sobretudo, ensina-nos a reconhecer e a respeitar a Tua grandeza e a Tua dignidade quando falarmos contigo. Nós oramos a Ti, Pai, em nome de Jesus. Amém.